Essa campanha é Geomintise, Hanseníase, né? Essa campanha ela é anual, é o segundo ano que o governo está fazendo essa campanha. A gente vai para as escolas, conversa com os pais, conscientiza sobre a prevenção dessas doenças e, no momento oportuno, a gente vem aqui. A gente administra a medicação contra os helmintos, que são as verminoses. E eles levam uma ficha de autoimagem para que o pai e a criança possam se autoexaminar, depois traz essa ficha novamente para a escola e a gente vai investigar caso por caso. Qual a importância de campanhas como essas? Prevenir doenças. Então, nós sabemos que a Hanseníase é uma doença que tem cura. Então, quando ela é detectada precocemente, a gente começa o tratamento mais cedo. E as verminoses são comuns entre as crianças. Então, eu acho isso de suma importância, a gente trazer a resolução do problema às escolas, iniciando assim, quebrando já esse ciclo dessas doenças que causam tanto mal às crianças. Hoje vocês estiveram em duas escolas. Esse trabalho vai continuar nas demais? Todas as áreas estão sendo feitas esse trabalho. A gente hoje está iniciando aqui na creche, agora a gente daqui vai para o Messias Rodrigues e amanhã nós estaremos no Monsenhor Gesso, assim como todas as escolas de Trizidela do Vale estão com esse trabalho em todas as equipes. Existe um público-alvo nessa campanha? Existe. A faixa etária é todas as crianças que já completaram 5 anos e têm até 14 anos. Todas as crianças, os pais devem estar conscientes que devem participar dessa campanha. Como deve ser também a participação dos pais nesse trabalho? Os pais, porque eles podem consentir ou não sobre a administração do medicamento, ou se os filhos querem, podem ser examinados sobre as questões das manchinhas no corpo.